Rapaz! E aí, qual era o valor do orçamento? Fala pra gente aí. R$550, cara. 550? Vai pagar quanto? Vai acreditar, pai? Vai pagar R$7. 7 prata? Rapaz! Paga R$7. Dia de sorte hoje. Hoje é o dia. Graças a Deus, mano. Olha que maravilha. Amigo ali, pô, tava do trabalho com gesso, né? É mesmo? Tava falando, aí ele teve até comigo que no dia também eu estava vendendo televisão. Aí ele foi hoje falando, não, rapaz, você vai ganhar. Eu falei, rapaz, não sou muito sortudo com essas coisas não. Rapaz, acredito que você vai ganhar, é certo. Eu falei, tá doido, rapaz? Eu tô te falando sério, que até lá na obra eu falei, rapaz, eu sou azarento muito com essas coisas. Aí eu nem tô aqui. Rapaz, que show, cara. Que bom. Deus abençoe. Amém, Deus abençoe, cara. A gente também tá muito feliz. Rapaz, tá todo mundo emocionado aí, ó. O homem escreveu errado aqui, ó. Imprimiu 4S. Parabéns, cara. Parabéns, meu. Deus abençoe.